Hoje é o nosso dia de fazer arte. E hoje nós vamos fazer uma fogueira. Para fazer a fogueira, vamos precisar dos materiais. Revista, para fazermos os rolinhos, cola, tesoura, uma folha de ofício e lápis e hidrocor para que você possa colorir a sua fogueira. Vamos lá? Vamos fazer então os rolinhos. Para começar a fazer os rolinhos, eu tenho que pegar aqui da pontinha e ir enrolando. Olha só, eu enrolei e vou colar essa pontinha aqui. Pronto, olha só, tá? Pede ajuda de papai, de mamãe, de um adulto que possa estar te ajudando nesse momento. O rolinho, ele fica assim, desta forma. Nós vamos dobrá-lo ao meio e vamos, ó, cortar. Olha só, vão ficar todos do mesmo tamanho. Quantos rolinhos eu tenho aqui? 4. Eu vou pegar esses rolinhos e vou colar na minha folha de ofício para iniciar a produção da minha fogueira. Olha só, eu boto aqui 2 de um lado e 2 do outro. Olha só que legal, já tenho aí o quadrado da minha fogueira. Depois de colar aqui a fogueira, vamos agora fazer o nosso fogo. Para fazer o fogo, você vai precisar de uma folha de ofício. Você vai pintar o fogo, né, com as cores amarelo, laranja, vermelho, da sua forma, da sua criatividade. Vai depois dobrá-la ao meio, né, utilizar aqui a tesoura para cortar as tiras para fazer o nosso fogo. Ó como fica as tiras. Ficando desta forma. Agora vamos abrir para ver como ficou. Olha. Ó, que legal. Aí você vai, né, dobrar para fazer as chamas. Ó, elas vão ficar bem dispostas. E aí está a chama da nossa fogueira. Olha que legal. Aí você vai utilizar sua cola para colar aqui a chama da fogueira. Ó que legal. Está aí pronta a nossa fogueira. Ó a fogueira como ficou. Essa foi a minha fogueira que eu fiz. Espero que tenham gostado do vídeo. Um beijo e até mais!